Colégio São João, eu fiz todo o primário e o ginásio na época, e lá eu queria tocar na banda. Mas eu era tão pequenininho que nem tarol pra mim dava. Foi a reação de alguns brasileiros em um dos shows que tivemos em Stuttgart. Naquela vez, o Expresso foi lá na Alemanha. Eles estavam tão empolgados que saíram do concerto e me falaram: vamos fazer um coro brasileiro em Stuttgart. Mas hoje eu senti que nós somos um coro só. Desde os mais antigos se sentiram assim também, como os mais novos. E ainda aqueles que querem entrar, tem gente que quer entrar no coral aí, eu vi. O coral 25 se apresentou, eu gostei muito, achei bacana. Eu também. Ah, eu tinha vontade de cantar num coral desse aqui. É uma beleza, foi uma experiência maravilhosa. Financiamento Procultura RS, Secretaria da Cultura, Governo do Estado do Rio Grande do Sul.